E aí galera, como é que tá, hein? Aqui é o Ciro do canal CJ Portotec. E hoje, vamos lá conversar sobre isso aqui. Eu falei que quando tivesse comprovação que abririam de novo os testes do Mi Pilot, eu ia trazer pro canal. Eu não falei? Então tá aqui, ó. Começam os testes do MIUI 13 Global Mi Pilot, MIUI Global Beta. Abriram os testes do Mi Pilot hoje, só que tem algumas coisas que eu tenho que falar sobre isso aqui. Se você não sabe o que é o Mi Pilot, primeiramente se inscreve no canal, dá o like, ativa o sininho das notificações e clica no link que está no card aqui, ó. Aí você vai saber o que é o Mi Pilot, ok? Vamos ler aqui juntos aqui. Como sabemos, a Xiaomi é uma empresa sediada na China e as atualizações beta foram interrompidas devido ao feriado chinês. Eu já falei sobre isso. Esse feriado passou rapidamente e para a Xiaomi o feriado acabou. A partir de hoje, a Xiaomi começa a lançar atualizações beta para determinados dispositivos. Eu já falei isso sobre o vídeo de hoje cedo, tá? Também hoje vamos contar algo diferente sobre atualizações. Enquanto as atualizações beta começam a ser lançadas, a Xiaomi iniciou os testes do Mi Pilot para dispositivos globais. Desta vez, presta atenção, os dispositivos mencionados abaixo começarão a receber atualizações do Mi Pilot. Lembre-se, Mi Pilot, como MIUI Global Beta, você recebe as atualizações do MIUI 13 antecipadamente. Agora vamos à lista de dispositivos que você tem esses aparelhos. Então você pode se inscrever, tá? É o Mi 10 Pro, Mi 10, Mi 10T T Pro, Mi 10 Lite 5G. Já inscrevi meu Mi 10 Lite, meu Mi 10T Lite, tá? Mi 9, Mi 9T, Mi 9T Pro, Mi 10T, Mi Note 10, né? Mi Note 10 Lite, Mi 9 SE, Mi 9 Lite, Mi 9T, Mi 10T Lite, Mi 11, Mi 11 Lite, Mi 11 Lite 5G, Mi 11 Ultra, Mi 11i, Xiaomi 11T, Xiaomi 11T Pro, Xiaomi 11 Lite 5G NE e Xiaomi Pad 5. Dispositivos da série Redmi que receberão atualizações do MIUI Mi Pilot: Redmi 8, 8A, 8A Dual, 8T, Redmi Note 8, Redmi Note 8T, Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8 2021, Redmi 9, 9C, 9A, 9C NFC, 9T, Redmi Note 9, Note 9 Pro, Note 9T, Note 9S, Redmi Note 10, Note 10 Pro, Note 10T, Redmi Note 10S, Redmi Note 10 JE, Redmi 10 e 10 Prime, Redmi Note 10 5G, Redmi Note 11 e o Note 11S. Jovens, deixa eu falar para vocês. Essas Mi Pilots aqui, elas não são exclusivas da MIUI 13, ok? Porque a gente tem aqui, ó, dois dispositivos, três dispositivos aqui, ó. Redmi 8, 8A, 8A Dual. Esse 8T também, eu acho. Eles não receberão o MIUI 13, tá? Porque eles ficaram lá no Android 10, então eles estão na mesma lista, na mesma linha do Redmi Note 7. Certo? Então eles receberão Mi Pilots, mas não serão da MIUI 13, provavelmente. Ok? Fique atento a isso aí. Os dispositivos mencionados acima em breve começarão a receber atualizações do Mi Pilot. Se você preencher as suas informações e se inscrever clicando no link abaixo, nós vamos já lá ver como é que é o processo, tá? Você deve ter e usar um dos dispositivos mencionados acima. Presta atenção, isso aqui é os requisitos para você ser um Mi Pilot, tá? Você deve ter e usar um dos dispositivos mencionados acima, ou seja, vou inscrever meu Note 10, vou desligar e guardar na gaveta porque eu uso outro. Não adianta. Você tem que usar o dispositivo, tá? Você deve fazer login no seu dispositivo com a conta Mi que você solicitou. Nós vamos ver isso aí. Se você tiver algum problema ao instalar a atualização, poderá corrigi-lo. Ou seja, pelo que me parece aqui, eles vão dar a oportunidade de downgrade. Pelo que está aparecendo, tá? O candidato deve ter pelo menos 18 anos. Certo? Se você atende esses requisitos, vamos dizer como se inscrever agora, tá? Então eu vou clicar aqui para ir para o menu de inscrição, tá? E eu vou mostrar para vocês aqui como é que se inscreve, ok? Beleza. Aqui, ó, ele vai falar aqui, ó, porque eles usaram um link antigo. Agora é onde eu vou falar com vocês. Eu traduzi, tá? Traduzi automático aqui.
E vamos ler isso aqui, ó. Recrutamento do Mitessens para a RUM Global Estável. Caros fãs, estamos procurando testador MI, blá, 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 blá. Aqui eles falam tudo. O que você vai precisar enviar seu e-mail, o e-mail do seu aparelho, sua conta MI e tal. E eu vou mostrar como que você vai fazer isso aqui facinho, tá? Jovens, ah sim, mas é o mesmo link que rodou aí esses dias. A Xiaomi usa o mesmo link, tá? Porém, é lá que ela bate o martelo. Abriu o programa. Que nem você viu aqui o Xiaomi UI Download falando, o programa foi aberto. Agora sim, a gente tem um ok, entendeu? A gente tem um ok que o programa foi aberto. Então agora sim a gente pode se inscrever. Detalhe, se você já é inscrito, não há necessidade de se inscrever de novo. Ok? Se você já se inscreveu no programa passado, não tem necessidade de se inscrever de novo. Se você tem um dispositivo novo, que não está na lista, não é o que você escreveu, por exemplo, no meu caso, eu inscrevi o Red Note 10 e eu uso agora o Mi 10T Lite. Então eu fui lá e já inscrevi meu Mi 10T Lite. Entendeu como é que funciona? Então vamos lá. Concorda e comece. Beleza, vamos lá. Para notícias de direito de interesse de pesquisa, leia atentamente os seguintes termos. Se concorda em enviar suas respostas a seguir, incluindo parte, suas informações pessoais, todas as suas informações serão mantidas em sigilo de acordo com a política de privacidade da Xiaomi. Você concorda? Sim. Próximo. Precisamos coletar o ID da sua conta Mi. Você concorda? Sim. Agora eu vou mostrar para vocês como é que você vai copiar o seu ID, tá? Então aqui você tem que colocar, tenho mais de 18 anos, certo? Se você tiver. Aqui você vai falar, eu já li esses termos 1 milhão de vezes, então eu vou falar com vocês. Você vai li, concordo, próximo. Lembrando que Mi Pilot é aquele negócio. Se a ROM vir bugada, você tem que reportar os bugs, tá? Então beleza, aqui eu vou pegar meu ID. O que eu vou fazer? Eu vou lá nas configurações. Vou lá em conta Mi. Eu vou vir aqui em Xiaomi Cloud. Não minto. Vou aqui no meu bonequinho. Vou aqui em informações pessoais, tá? E aqui, ó, ID da conta Mi. Você vai clicar e segurar. Copiado com sucesso. Vou voltar lá. Você vai clicar. Vai aparecer aqui para você colar. Ó, colou. Pronto. Lembrando que para fazer essa aqui, você tem que estar usando a ROM global, tá? Bootloader desbloqueado, bloqueado, tanto faz. Você tem que estar na ROM global. Agora é o e-mail. A Xiaomi já fala aqui, ó, é apenas 15 dígitos, tá? E sempre começa com 86. O e-mail, como é que você vai fazer? Você vai vir aqui, ou você vai na caixa do seu dispositivo, tem seu e-mail lá. Vai no discador, asterisco, quadrado, 06, quadrado. Tá aqui o seu e-mail. Eu borrei aí, jovens, porque, né? Você vai clicar em cima do e-mail 1 aqui, ó. Vai selecionar onde você quer e vai aparecer copiar. Você copiou, beleza, você pode sair fora. Vamos voltar lá. Eu vou colar meu e-mail aqui. Colei o e-mail, só clico next. Beleza. Que tipo de dispositivo você está usando aqui? Um Mi ou um Redmi? Bom, eu estou usando um Redmi. Nesse caso aqui, que é o Note 10. Eu estou cadastrando ele com outra conta. Eu vou descadastrar a conta minha, que já é Mi Pilot, não tem problema. Simplesmente não vai acontecer nada, tá? Porque ela já está cadastrada. Então aqui, next. Beleza, aqui é qual dispositivo você está usando. Então, esses dispositivos aqui é os que estão liberados. Ok? Então eu vou lá, eu vou pegar aqui, ó, Redmi Note 10. Cliquei, rolo lá para baixo e next. Pronto. Aqui é o tipo que ele é. Aí você vai ter que ver qualquer versão. MI Global Estável, EU Europa, RU Rússia, ID Indonésia, TW Taiwan, TR Turquia e JP Japão. Deixa eu explicar para vocês uma coisa. Muita gente tá falando assim, ô Ciro, mas a indiana não tá aí. Jovens, normalmente, quando aconteceu do Redmi Note 10 lá atrás, a indiana fez um Mi Pilot só para ela. Abriu um Mi Pilot só para ela, tá? Como é que se descobre qual que é o do seu dispositivo? Vamos voltar lá nas configurações. Você vem aqui sobre o dispositivo. E aqui você vai ver, ó. O meu aqui, ó, é RKG MIXM, ou seja, Global Estável. Então eu vou lá,
MI. Next. Todas as informações estão preenchidas honestamente? Com certeza? É isso mesmo? Sim. E next. Pronto. Pronto. Você está inscrito. Tá? Só que, tem um detalhe. Primeira coisa, a atualização não vai brotar no seu telefone amanhã. As atualizações passadas, você não recebe de novo. E a Xiaomi não te avisa se você foi aceito. Essas três coisas você tem que pôr na sua cabeça. Certo? Bom, então... aceito, pode fechar, pode matar a tarefa aqui. Ciro, como é que eu vou saber que eu fui aceito? Você não sabe. Um belo dia chega uma atualização Mi Pilot para você. É simples assim. Beleza? Bom, galera, então é isso aí. Se inscreva se você quiser nesse Mi Pilot, tá? Esse Mi Pilot eu tenho que confessar para vocês que está um pouco bagunçado. Certo? Porque eles estão falando que é Mi Pilot de Android 11, mas tem smartphones lá que vão receber o Android 12, que não vão receber. Estão falando que é Mi Pilot de MIUI 13, mas tem smartphone lá que não vai receber MIUI 13, então ficou um pouco esquisito, mas deixe estar, beleza? Bom, galera, então é isso aí, quem gostou dá o like, inscreve no canal, grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e tchau.